Eu desejo que Deus te cure daquilo que não fala para ninguém. Daquelas dores que você aguenta em silêncio. Das lágrimas que escorrem pelo seu rosto antes de dormir. Que Deus te cure dos seus temores, dos seus medos e inseguranças. Das incertezas que um dia a vida colocou em você e que você enfrenta todos os dias. Quando levanta da cama e segue em frente. Eu desejo que Deus te cure daquelas mágoas, feridas e desilusões que você silenciou, que nunca reclamou, mas que ainda sente profundamente dentro de você. Eu desejo que Deus te cure do passado que ainda está com você, nas cicatrizes emocionais que você carrega sem reclamar. Que Deus te cure das desculpas que não foram dadas, da valorização que não recebeu, da gratidão que não te deram, do reconhecimento justo que não foi lhe oferecido. De todas as vezes que você mereceu o melhor e ele não chegou até você. Desejo que Deus te cure de todas as vezes que disse que estava...